Ô, Luca, agora mudando um pouco de assunto, a primeira-ministra francesa, Elisabeth Borne, apresentou ontem a sua demissão, o pedido de demissão ao presidente Emmanuel Macron. Ela estava no cargo desde maio de 2022 e o Macron já escolheu o substituto, né, Luca? Conta pra gente sobre essa mudança. É, o cargo de primeiro-ministro na França, ele é determinado pelo presidente da República, lembrando que ele é o primeiro-ministro, ele é o chefe de governo, mas não tem um caráter tão forte quanto em outros países. O sistema semipresidencialista da França é um pouco confuso na nossa visão brasileira, mas é importante mencionar que Macron é chefe de Estado e ela seria chefe de governo, que acabou entregando o seu cargo. E agora, o antigo ministro da Educação, Gabriel Attal, um jovem de 34 anos e o primeiro abertamente gay, foi escolhido como o próximo premier da França. Muitos acreditam que é uma tentativa de Macron de acenar para um público mais jovem, um público que também seja talvez voltado a causas mais liberais. Lembrando que ele teve que passar uma reforma migratória muito conservadora, na visão de muitos analistas políticos, durante os últimos meses, pela pressão da sociedade, pela própria pressão do parlamento, no qual Macron não tem a maioria absoluta, portanto precisa de coalizões com tanto a esquerda quanto a direita, dependendo das circunstâncias, para governar. E nesse sentido, também muitos já vislumbram qual será o cenário político neste ano de 2024, com as eleições europeias, onde Marine Le Pen, do partido, né, o Rassemblement National, que eles falam, né, que é o reagrupamento nacional, já aparece bem na frente, e Macron quer tentar tirar essa distância para que esteja bem representado em Bruxelas, assim como nas eleições de 2027. Aí estamos muito na frente, falando daqui 3 anos, mas tudo na França é feito dessa maneira. Nós sabemos que ele passou medidas impopulares, como a reforma da Previdência, isso através de decreto que ampliou o número de anos para que as pessoas trabalhem e consigam a sua aposentadoria integral de 62 para 64 anos. Tivemos a própria questão relacionada com muitos protestos das populações muçulmanas, de algumas medidas tomadas sobre o hijab, sobre a indumentária nas escolas. Então, são várias polêmicas que agora ele tenta abafar com a escolha de um nome jovem para tentar mostrar renovação política. Nós saberemos apenas se isso deu certo, observando os próximos meses, mas muitos na Europa acreditam que é uma escolha ousada que pode dar bons frutos caso o governo seja bem sucedido durante esses primeiros meses. Ô, Luca, agora a pergunta é do Felipe Monteiro. Luca, prazer estar contigo mais uma vez aqui, conversando sobre política internacional. A minha pergunta vai no seguinte sentido, né? Você bem falou aqui que o Macron tem recebido muita crítica da população da França, seja por conta da reforma previdenciária que ele fez por meio de decreto, sem qualquer tipo de discussão, seja por meio também da população mais progressista, né? Tendo em vista o enrijecimento das regras para os imigrantes na França. E o Macron tem uma dificuldade grande de formar uma coalizão para poder governar na França, né? Você vê, por exemplo, que o Gabriel Attal seria um nome que ajudaria o Macron a ter maioria no legislativo? Ou não? Você acha que não é por aí? Que ele está realmente com uma dificuldade muito grande? Olha, Felipe, é sempre um prazer também encontrá-lo aqui. É uma questão muito propícia nesse momento, porque a gente tem que pensar que na França é possível você ser reeleito por mais um mandato. Cada mandato dura 5 anos, o mandato presidencial, portanto, o Macron em 2027 vai ter cumprido os seus 10 anos e não pode se candidatar novamente. E muitos vêm no seu partido, que chama En Marche, né? Nós vamos adiante, mais ou menos assim na tradução literal. É um partido que teve o seu bom momento em 2017, mas não conseguiu construir lideranças políticas fortes para fazer uma sucessão. Lembrando que a França, historicamente, se depois, na Quinta República, ficou dividida entre os golistas, né, geralmente partidos mais à direita, mais conservadores, e os socialistas, representados principalmente por François Mitterrand, isso lá no passado, e que, de certa forma, fez com que Macron iniciasse sua carreira política. Ele fundou um novo partido, um partido que é considerado no espectro europeu de centro, com características tanto de esquerda em muitos aspectos, quanto de direita, mais liberais na economia, para desburocratizar, e também a própria reforma da Previdência não é algo
nada de esquerda, essa passagem por decreto. Isso faz com que ele não saiba ao certo em qual posição política se encontra. Então, a necessidade por lideranças no seu próprio partido, ela é crescente, e muitos veem, sim, nesta escolha ousada, repito mais uma vez, por se tratar de uma pessoa tão jovem para o cargo, é a tentativa de encontrar um sucessor que possivelmente em 2027 compita como o presidente, a candidata a presidente da República. Obviamente que a gente está fazendo ainda como eu posso dizer, alguns exercícios de futurologia. A eleição francesa acontece só em 2027. Marine Le Pen provavelmente seja a candidata forte da direita. Os outros partidos da esquerda também se diluíram. Temos o próprio Mélenchon, que rompeu com os socialistas clássicos e fundou um novo partido. Então, está uma grande bagunça a política francesa, mas provavelmente esse possa ser um sinal de qual será o sucessor de Macron, que, repito, tem o seu eleitorado já. Ele é querido por uma parcela da população francesa, 17, 19%, que num país com tantos partidos é um número expressivo, mas ao mesmo tempo falta ainda um pouco mais de corpo para chegar nas outras eleições competitivo, ainda mais com tantas polêmicas envolvidas durante esses últimos 10 anos, quase. Ô, Luca, o Felipe quer aproveitar um pouco mais o seu conhecimento aqui, quer fazer mais uma pergunta. A pergunta é breve, né? Você citou aí o Mélenchon, né? Mélenchon, na última eleição, ele foi muito bem, né? Ele chegou até. O pessoal até achava que ele fosse para o segundo turno contra o Macron, né? E acabou perdendo força no final. Você vê a possibilidade de uma esquerda francesa, por meio do Mélenchon, ir mais longe do que foi na última eleição? Ou você acha que a disputa vai ser entre o partido do Macron e a Le Pen novamente? Olha, Felipe, a gente vê que o Mélenchon, ele rompeu com os socialistas clássicos, como eu falei. Ele fundou um partido chamado França Insubmissa, que é aquela para tentar romper os paradigmas. Muitos acreditam que a sua pauta econômica acabou desagradando, principalmente a classe média francesa e até mesmo a classe mais agrária. Ele falou muito ao coração das juventudes que vivem dentro dos grandes centros urbanos. Mas em relação a conseguir repetir aquele bom resultado que teve em 2022, você colocou bem, ele fez cerca aí de 22, 23%, quase conseguiu ir para o segundo turno. Ainda é muito cedo para dizer, porque não sabemos como que o Partido Socialista vai se reorganizar e como que as forças que são populares, estão insatisfeitas tanto com a direita quanto a esquerda, vão acabar votando, que são aquelas pessoas indecisas. É até interessante esse fenômeno dentro da política europeia, que pessoas que não necessariamente são de direita ou são muito conservadoras acabam escolhendo partidos que são muito de direita, até considerados por muito de extrema direita, por não se sentirem representados em nenhum dos partidos típicos que nós temos, tradicionais que nós temos na política europeia, e votam nos partidos novos. É um fenômeno que aconteceu bastante no final da década de 10, né, 2010, e agora também no começo dessa década de 2020, mas eu acredito que a gente vai ter que esperar. Mas é uma questão muito interessante de analisar. Eu gosto da política francesa, afinal, a Constituição Francesa, a quinta Constituição da. Da minto, a Quinta República Francesa, com a Constituição de 58, a Constituição gaullista, inspirou tantas no, outras no mundo, principalmente na América Latina. A própria nossa Constituição de 1988 segue alguns artigos estabelecidos pelos franceses. Então é interessante a gente observar o que acontece lá, para ver se alguma tendência pode ser repetida no Brasil, ou seja, em qualquer outro lugar do mundo. Ô, Luca, só para te compartilhar aqui um bastidor, enquanto você falava aí, a gente comentava, né? Nossa, é impressionante como o Luca Bassani sabe de tudo, né, meu? Ele sabe, tem uma enciclopédia viva, o Luca Bassani. E aí o Felipe Monteiro ficou enciumado e falou: não, quem sabe de tudo sou eu, porque eu que fiz a Que pergunta, isso, eu que fiz a pergunta inteligente verdade, aqui, ele não foi a falou isso resposta que mesmo. foi boa. Foi? Tem Falou. testemunha. O pessoal tá me colocando, Que absurdo cara. publicar isso. Exposed, exposed, exposed Mas você também total. sabe de muita coisa, viu, Pepe? Agora, ô Luca, a gente vai para uma última pergunta do Diego Tavares, retornando ao assunto anterior. Diego Tavares. Luca, boa noite, prazer falar com você mais uma vez. Eu vou fazer duas perguntas então, uma bem rápida sobre essa pauta e uma sobre a pauta anterior do Oriente Médio. Primeiro, nós sabemos que a renúncia da ex-primeira-ministra da França se deu em um contexto de uma reforma geral da gestão Macron.
Você tem notícia de mais alguma outra alteração que está num horizonte próximo? E a respeito do Oriente Médio, você falou muito entre alguns dos principais atores lá, Irã, Hezbollah, Hamas, Israel, e tudo isso, todo o contexto dessa notícia acontecendo no território do Líbano. Como que está a questão da soberania libanesa? Qual que é o posicionamento oficial do Líbano no contexto desse conflito? Obrigado. Oi, Diego, sempre também muito bom te ver aqui. Falando sobre a questão francesa, vale mencionar que quando essa reforma relacionada à migração foi aprovada, muitos dos ministros que são de esquerda no governo de Macron ameaçaram sair do governo. Inclusive, naquela ocasião, o ministro da Saúde já tinha saído. Vale mencionar que Macron é um presidente de um partido que é considerado de centro, mas tem no seu gabinete, no seu corpo de ministros, tanto gente de esquerda quanto gente de direita, e aí ele tem que ficar construindo consenso todas as vezes, e obviamente que isso desagrada muitas pessoas, porque algumas pautas muito polêmicas, como envolve a questão da aposentadoria, a questão até mesmo da migração, isso é muito claro uma posição se é esquerda ou direita, dependendo de como você se mostra perante ao parlamento. Então, ela saiu, a Elizabeth Borne, a primeira ministra do país, há a possibilidade de outros ministros saírem, como Gabriel Attal era o ministro da Educação. Agora Macron vai ter que substituir e encontrar alguma outra pessoa para essa pasta tão importante na França, que valoriza tanto a pauta da educação também, mas por hora não há nenhum outro ministro de grande importância ou dos grandes ministérios que deu indícios que queira sair. Em relação ao que você perguntou sobre Israel, Hamas, você pode me repetir a pergunta, que às vezes eu me esqueço, me perco falando tanto aqui. Não, eu dizia que todo o contexto da nossa da pauta anterior está ocorrendo dentro do território libanês. Então, algo ocorrendo no território libanês, mas protagonizado, enfim, por entidades e por países que não tem nada a ver com o Líbano, o Irã, o Hezbollah, o Hamas, Israel. Como que fica a soberania libanesa? Como é que fica a posição oficial do Líbano nesse contexto do conflito? Olha, Diego, o Líbano é um país que eu gosto bastante, inclusive já estive lá, um país lindíssimo, e era um dos poucos países democráticos na questão sectária, na questão das religiões. Houve um pacto feito lá no século passado para dividir o cargo de primeiro-ministro, o presidente da república ser sempre um cristão maronita, o primeiro-ministro ser sempre um muçulmano xiita, o presidente da casa, do parlamento ser um xiita e assim por diante, para que todos se sentissem representados. Mas a partir da Guerra Civil Libanesa, que foi causada por um grande influxo de palestinos e pelo movimento da liberação da Palestina que chegou no Líbano na década de 70, expulso da Jordânia, na década de 80, o país passou por um grande momento de convulsão social e desde então nunca conseguiu se recuperar. Um país que tem muitos problemas políticos, tem sempre essa questão da violência com os vizinhos, além, é claro, de uma questão econômica sempre cada vez mais em uma posição difícil, né? A depreciação do dinheiro dentro do Líbano. Então, a soberania do Líbano, ela é vista, obviamente, com uma preocupação pelos países que admiram a cultura libanesa, admiram o estabelecimento do direito internacional, mas, ao mesmo tempo, eles sabem que é um país falido, infelizmente, que não tem, o Estado não tem o controle de todos os quilômetros quadrados do seu território. O próprio sul do Líbano é controlado pelo Hezbollah, o exército libanês pouco manda lá para baixo, e também nas questões de política internacional sempre tem que passar pelo crivo desses diversos grupos armados. O governo não tem autonomia para tomar certas decisões e, portanto, infelizmente não há o que fazer enquanto não houver uma reestruturação completa, algo que os libaneses sempre pedem, mas até agora não foi alcançado isso há quase 50 anos. Muito bem, a gente quer agradecer aqui demais a participação sempre enriquecedora do Luca Bassani com seu conhecimento no nosso Linha de Frente. Seja sempre muito bem-vindo, Luca, uma boa noite para você. Obrigado e boa tarde a todos aí.